Takeoff. Home point updated. Preparando para mais um voo aqui. Estamos aqui na orla do banhado. Estou com 22 satélites. 22 satélites. Vou subir ele mais uma linha. Deve ter 40. Aí. Isso aqui é a hora do banhado, São José dos Campos. Olha que bonito. O interessante dessa área aqui, e mais na frente ali tem uma comunidade, aí que acontece. A comunidade já mora há algum tempo aqui. E a prefeitura ganhou o direito de rever as terras. Mas aqui é uma área muito bonita aqui. À minha direita já é o centro de São José dos Campos. E a gente está indo sentido Zona Norte. Sentido Zona Norte, virar mais pra cá. Quero mirar. Tem uma igrejinha ali, ó. Aí. Uma igrejinha ali. Deixa eu ver se chega até esse beijinho, uma igrejinha pra cá. Buscando a igrejinha pra cá, ó. Igrejinha ali, ó. Ontem, pra quem perdeu, foi um voo interessante. Ontem a gente chegou na marca dos 10 km. Pra quem perdeu não, né? Porque eu não soltei esse voo ainda. Ainda vou soltar. Mas um voo anterior dele é um voo que eu falo sobre o perigo de você voar sobre os cabos de eletricidade. Olha a linha do trem aqui, ó. A linha do trem, é interessante, uma casinha abandonada, não é abandonada, né? Onde tá a casinha ali? Mais um golinho, tô esperando a árvore, né? Aqui já começa a ficar uma parte mais alta. É um perigo, rapaz. Chegou uma parte ontem lá que o drone, ele simplesmente parou sobre o rádio de transmissão. Aí eu ia nem pra frente nem pra trás, não subia, não descia. Zona Norte já, ó. Cuidado da Zona Norte aqui.
taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss of making cemetery ali, ó. Esse ali é o cemitério. Esse aqui eu acho que é o Pio 12. Olha o Pio 12 aqui, ó. Ele mesmo. Pio 12. Aí vamos firme na missão aqui. Um pedacinho, mais um pedacinho de São José dos Campos, mais uns bairros aqui. Depois eu vou colocar o nome dos bairros. Só que eu vou chegar só até 4 km. Em Paraíba. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Mais um pedacinho aqui. 4 km, chegar 4 km a gente para. Aí, 4 km. Olha que interessante. Tornar, né? Return to home. Porque o retorno é sempre complicado. Mais um pedacinho de São José dos Campos, Zona Norte. Zona Norte e área central, né? Eu acho a imagem, eu tô gravando a 1080, 60 fps, né? Mas eu acho a imagem desse drone aqui show de bola, cara. Show de bola mesmo. Aí estamos a 3 km. Eu vou ver a fábrica que é essa aqui. Passando por cima da orla do banhado de novo. ...55% de bateria. E aí, ó. Rapaz, agora eu não consigo. Porque se eu desconectar aqui, eu perco meu sinal ali. Aqui é Anchieta, né? Anchieta. Ah, obrigado. Mas no chute, no chute. Quer ver, ó. Se eu descer ali, era 5h20, deve ser mais ou menos umas 6 horas. Tá bom, rapaz, ele tem celular ali, ó. Ó, errei por pouco, hein?
Errei por pouco. Estamos a 2 km. Passando pela orla do banhado. Posso baixar ele? Ficou muito alto aqui. Pronto, aqui já tá bom demais. Approached edge of altitude zone. Ó, abaixei já tempo, hein? Eu tô numa área aqui, como é uma área central, você tem que estar abaixo de 60 metros. Bonito, né? Aqui, ó. O solzinho tá nascendo ali. São outros campos. Pra quem for comprar um drone, eu indico, se puder, compre esse aqui, o Mini 3 ou o Mini 2. Compre o Mini 2 pra ser muito feliz. Vou tirar aqui o retorno. Fazer manual aqui. Um negócio que eu quero filmar aqui, ó. Puxa mais. É isso aqui, ó. O que será que é isso aqui, cara? O que será do evento que vai ter aqui, hein? Olha isso aqui. Será que é isso aqui? Mas isso aí, chega no fim de mais um voo. Se você gostou, não esquece de deixar seu joinha, seu like, compartilhar. Faça parte da família, estou sabendo. Te vejo na próxima. Landing. Oh, easy.